Olá pessoal, canal Matemática Showmasters. Vamos resolver aqui mais uma questão de análise combinatória. Essa questão é bem interessante, então se liga aí, assistam o vídeo até o final, curtam aí e comentem qualquer dúvida. Então vamos aqui à resolução. Temos aqui que tem 10 pessoas, entre elas Antônio e Beatriz, que devem ficar em uma fila. E a pergunta é: de quantas formas isto pode ser feito se Antônio e Beatriz devem ficar sempre juntos? Então temos 10 pessoas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E entre elas temos o Antônio e a Beatriz, que devem ficar sempre juntos. Então sobram 8 pessoas, além dos dois. Então eu vou contar Antônio e Beatriz como se fosse uma só pessoa, porque eles devem ficar sempre juntos. Então o primeiro passo para resolver a questão é permutar essas 9 pessoas, como se a gente tivesse 9 pessoas, né? As 8 mais 1. Então, 9 pessoas eu devo permutar. Então, para permutar 9 pessoas, eu devo usar a permutação simples Pn, igual a n fatorial, em que n é igual a 9. Então, isso vai implicar que P de 9 é igual a 362.880. Então, temos aqui o 9 fatorial. Já o segundo passo da questão, nós observarmos que Antônio e Beatriz devem ficar juntos, e para isso nós temos duas disposições, a disposição AB e a disposição BA. Então temos praticamente 2 fatorial, que é igual a 2. Agora, pelo princípio multiplicativo, nós vamos multiplicar o resultado do primeiro passo pelo resultado do segundo passo. Então nós identificaremos o resultado total da questão. Então, o princípio multiplicativo nos dá 9 fatorial vezes 2 fatorial, o primeiro passo vezes o segundo passo. Então, temos aqui a multiplicação de 362.880 por 2, que é igual a 725.760. Então, esse é o total de modos diferentes que nós podemos colocar Antônio e Beatriz na fila, de modo que os dois não se separem. Então, se liga aí, se inscreva no canal, comentem aí e até a próxima, pessoal. Então, valeu!